Pelo Fagner, a bola vem na área, subiu Gustavo Henrique, olha a sobra! Defendeu Cássio! Diego Cardoso, Fabrício Bigode, o lançamento na área, vem a toca de cabeça, Cássio! Ah, pro outro lado, partiu Inácio, Inácio chega, pé canhoto do Inácio! Cássio mais uma vez! Vem Guarani, vem Crispim. Primeira participação dele. Sempre com a perna esquerda, a bola vem cruzada. Desviada, saiu Giovani, condição legal. Cássio dá um tapa na bola. Afasta a defesa do Corinthians. O Cássio não se afobou. Foi no tempo. Insistiu, foi até o final. O juiz autorizou. Lá vem o Pio, perna direita, batida, Cássio. E realmente foi um foguete do Pio. Cássio, meio de manchete ali, defendeu a bola. Que paulada do Pio. Mas só no corpo. Olha o Palmeiras chegando. Dudu tentou bater direto. Cássio! A bola desviou. Autorizada a cobrança. Pedro Carmona. Levantamento. Incrível. Cássio defendeu. Voltou. Em cima da linha. De novo. Toque do Santa Cruz e Ribeirão Preto. 0-0 o jogo. Chega no Rafael Costa, rolou para trazer um chute do Marco, tem defesa do Cássio, defesaça do Cássio. Tirou o Pedro Henrique, trouxe para a perna esquerda, vem a batida, Cássio, olha a sobra, Cássio de novo. Olha o Paulo Henrique de novo, arriscou, tiro direto, Cássio. Defesaça do goleiro do Corinthians, que cai, fica sentindo alguma coisa. Quem parte é o Ratinho, lá vem a bola, segunda trave, subiu o Alexandre, Cássio! A bola sobra aqui pro Gustavo, que tira dali. Voltou no Cafu, de novo o João Paulo, cabe o tiro, trouxe pra perna direita, na trave! Olha a sobra, Alexandre, pra fora! A bola nem saiu. Perde um gol e na... Longo é uma opção. Vai agora o Felipe Jonathan, faz o cruzamento, Jamota e Cássio! Jogou lá na esquerda, dominou, encarou, foi pro fundo, cruzamento feito. Foi bem o Lan, botou o bolão para correr o Delis. Gonçalves chegou na frente, ficou sem ângulo, bateu pro gol, Cássio! Mesmo sem ângulo, achou o jeito de chutar o gol e deu trabalho pro Cássio. No... Olha a sobra do Betinho, vai arriscar de longe, Cássio segurou, largou, olha a sobra, Cássio! Levantou para o Ramon, Cássio! Partiu o Thiago, foi para a bola, bateu para o gol, Cássio! Inverteu o lado, erra o passe, cortou mal o Pedrinho, olha a sobra, Cueva, desvio, Cássio! Santos olhou para a área, trouxe por dentro, perna esquerda, vem a batida, passa, Cássio! Chega a tocar na bola, escanteio. Jamota na bola, Carlos Sanches também tá por ali. Vem a bola fechada, Cássio. Tira lá de trás. Vai chegando de novo o time do Santos, Gonzalez, Cássio. Rolou na entrada da área, Jamota, Cássio. Talvez aparece o Cássio. Olha o Rodrigo tentando chegar, botou na grande área, passou pelo Henrique, bateu, Cássio. Segurou, largou, pegou, Cássio. Rolou na entrada da área, Gonzalez deixou passar. Ela chega no Pituca, pode até bater, vem a batida, Cássio. Pelo Fagner, a bola vem na área, subiu Gustavo Henrique, olha a sobra. Defendeu, Cássio. Rodrigo perde um gol inacreditável. No toque de cabeça do Gustavo, ela cai ali no meio, ó, limpa pra ele. Cássio com o pé fez a defesa espetacular. Último minuto do primeiro tempo. Abriu a cobrança, Arboleda subiu, tocou de cabeça. A bola fica pererecando ali em cima da linha. A cabeçada do Arboleda, a bola escapa, ela bate na perna direita e quase vai pro gol. Aí a canhotinha resolve. Ataque o São Paulo, vem pelo meio o Anthony, boa a bola pro Hernanes. Chorando na esquerda tem o Everton, mas ele bate pro gol. Cássio!